Pessoa aqui presente esteja consciente de que não está apenas assistindo a um culto, mas está prestando culto ao Senhor. Recebe, portanto, esse culto que a ti é dedicado. E pedimos em nome de Jesus. Amém. Vamos louvar a Deus com alegria. O salmista diz: celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra, servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com cânticos. Vamos fazer isso da melhor forma possível, louvando a Deus. Aleluia, glória a Deus. Toma-me, rendido estou, aos pés da cruz me encontrei. O que tenho, te entrego a Deus. Vem limpar as minhas mãos, purificar meu coração, que eu ande em tudo que tu tens pra mim. Oh, eis-me aqui, meus momentos e os dias meus, meu respirar e o meu viver, que sejam todos pra ti, ó Deus. Oh, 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 eis-me aqui, rendido estou. Oh,
sou teu e tu és meu. Às vezes o nosso marido, a nossa esposa nota a gente, nosso patrão não nos observa, mas Jesus Cristo, Ele te nota, Ele te observa 24 horas por dia, 365 dias por ano, todos os dias. Ele não dorme, não cochila. Declare. Não consigo ir além do teu olhar. Não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. Não mudou o início. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que um ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair, o ouro eu consigo só admirar. Mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca é. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início. Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso. Sabe que o ouro puro de ouvir.
Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair, você é a raridade, querido. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistir, Deus não vai desistir. Ele está aqui. Declare. Você é o espelho. Não chore se o mundo ainda não. Você é precioso. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair. Aleluia. Glória a Deus. Se o mundo te fizer cair. Meus irmãos, nosso boletim, não sei se os irmãos notaram, mas está com algumas modificações para melhor na sua apresentação. E os irmãos estão vendo aí muitas informações, todas elas são preciosas. Ficam aqui no boletim exatamente para que a gente possa ter essa informação em mãos e atualizadas. A outra palavra é quanto aos cursos especiais para edificação da sua família. Está sendo distribuído hoje para os irmãos, né? Não precisa um para cada um da família, creio que um desse aqui para a família é o suficiente, mas você pode pegar o que você quiser para dar para alguém e estimular essa pessoa a fazer um desses cursos. Então, o que a gente não quer é que você coloque dentro do boletim e do boletim depois vai direto para o lixo e pronto. Por isso que nós não colocamos dentro do boletim, porque achamos que não é necessário um para cada membro da família. Mas você pode pegar quantos você quiser para estimular outras pessoas a fazer esses cursos. Os irmãos vão ler aí com atenção e maiores informações também. Os irmãos podem pegar com o pastor Gruvira. E queria lembrar os irmãos que a partir do primeiro dia de fevereiro, então, ali na sala de inscrições, nós teremos já várias datas de início de alguns desses cursos aqui. Então, e todas as inscrições, né, essa palavra também para os líderes dos grupos e ministérios, todas as inscrições estarão sendo feitas lá naquela sala que está disponível com essa finalidade. Então, tem lugar para mais de um curso estar fazendo as inscrições e aquela sala está reservada para esse fim. A sala que fica ali em frente ao bebedouro, em frente àquela parte onde são vendidos os pães do projeto social Ser Homens. São essas as informações principais que gostaríamos de dar quanto às atividades. Mas eu quero reforçar muito
que você leia com atenção, porque eu creio que nenhum de nós, inclusive eu, não sabe de cor tudo isso. É muito curso, não é? E a outra coisa, esses cursos representam também uma oportunidade para você que quer exercitar os dons que Deus lhe deu. Aqui você tem curso para tudo de quanto é gosto e para tudo de quanto é necessidade. Então, leia, não é? Estimule outras pessoas a fazer. E se você não está envolvido em algum ministério na igreja, essa é uma excelente oportunidade de você se envolver e de estar trabalhando para o Senhor. É importante isso, que você esteja envolvido, servindo ao Senhor. Nós também queremos informar que está no nosso planejamento, se Deus assim permitir, inaugurar no primeiro sábado de março a nossa nova construção feita ali no Espaço C e a abertura do Ministério Solidariedade, que é para alcançar as pessoas acima de 60 anos. Nós estamos dando nome a esse ministério de Ministério Solidariedade. Já tem alguns cursos que serão oferecidos, as obras estão bem adiantadas. Eu creio que até o final de fevereiro, pelo menos 80%, já em condições de uso, estará pronto aquelas da parte física do projeto. Quanto às pessoas, também muita gente já está se oferecendo para voluntariamente trabalhar nesse ministério, que vai requerer a participação de muitas pessoas, uma vez que estará aberto de segunda a sábado, principalmente de segunda a sexta, das 8 da manhã até as 21 horas. E aí, trabalho voluntário vai, por certo, necessitar de muitas pessoas para trabalhar ali. E Deus tem colocado no meu coração esse desejo de fazer, de realizar mais esse ministério. Deus tem falado a corações de outras pessoas. E eu creio, irmãos, que vai ser mais um ministério muito abençoado na vida da nossa igreja e vai alcançar muitas pessoas. É fato conhecido, é inegável que a população está envelhecendo, não é? Está envelhecendo. E nós temos que, como igreja, estar atentos para suprir as necessidades das pessoas. Porque nós servimos a Deus sendo úteis às pessoas. E esse vai ser mais um ministério que eu creio que vai ser muito útil, não é? Para as pessoas que estarão ali participando. Esse trabalho não visa fazer internações, não é para aquela pessoa que já está na cama, doente, não. É para as pessoas que estão se locomovendo, estão trabalhando ou estão aposentados, mas têm ainda condições de participar. Não é tipo asilo, é um centro de solidariedade, de apoio às pessoas, de comunhão, de convivência. E através da convivência, nós estaremos não só pregando amor, mas demonstrando amor àquelas pessoas. Abra sua Bíblia no Salmo de número 107.
Nós vamos ler os versos 19 a 21. E esse momento do culto é um momento de intercessão, quando nós vamos orar por nós mesmos e também pelos outros. E o texto diz assim, Salmo 107, a partir do verso 19. Então clamaram ao Senhor nas suas tribulações, e Ele os livrou das suas angústias. Enviou a sua palavra e os sarou, e os livrou da destruição. Deem graças ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Vejam quantas promessas preciosas, quantas realidades alentadoras. A primeira delas é que quando clamamos ao Senhor, o Senhor nos ouve e diz que Ele nos livra das angústias. Ele envia a sua palavra e sara. Ele nos livra da destruição. E em terceiro lugar, Ele nos conclama também a agradecer a Deus pela sua benignidade e pelas suas maravilhas. E é isso que vamos fazer agora. Vamos orar ao Senhor. Vamos orar porque Ele tem se inclinado para nós e tem ouvido as nossas orações. Porque Ele é um Deus presente também na hora da tribulação. E veja que o salmista aqui faz uma ligação entre tribulação e angústia. Nós não vivemos angustiados, mas as angústias muitas vezes alcançam os nossos corações. Só que Deus não quer que essa situação perdure. Ela é passageira. Por quê? Porque o Senhor envia a sua palavra e nos sara. E Ele também nos livra das angústias. Se você tem algo que quer colocar diante do Senhor, ou quer interceder por alguém de maneira especial, pode deixar o seu lugar, pode vir aqui à frente e nós estaremos orando em seguida. Senhor nosso Deus, nós queremos agora, primeiro, agradecer. Agradecer porque o Senhor cumpre as suas promessas. Que o Senhor nos fala de maneira real. A tua palavra nos revela que nessa vida, muitas vezes, passamos por tribulações que geram angústia em nossos corações.
Mas a tua palavra nos diz que o Senhor nos livra das angústias, que o Senhor sara. O Senhor é o médico dos médicos. O Senhor tem o poder da vida em suas mãos. E nós queremos pedir que o Senhor esteja atuando em cada vida. Não apenas sarando as enfermidades físicas, mas também sarando as enfermidades emocionais, curando as angústias, curando os remorsos, curando as ansiedades, curando as fobias e dando a cada um a paz de Cristo que excede a todo entendimento. Queremos agradecer ao Senhor, porque mesmo diante das lutas e tribulações, o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Queremos agradecer porque o Senhor é o nosso socorro, bem presente na hora da angústia. O Senhor é a nossa fortaleza, onde nos sentimos protegidos e abrigados. E agora, Pai, o Senhor conhece o que se passa em cada coração. E na sua onisciência, pedimos que o Senhor atenda a esses anseios, não por merecimento nosso, mas porque o Senhor é bom e eterna é a sua misericórdia. E nós pedimos em nome de Jesus. Amém. Podem sentar, irmãos. Ainda no Salmo 107, verso 8. Diz assim: deem graças ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Estou lendo esse texto, meus irmãos, agora, nesse momento em que estaremos entregando os dízimos e ofertas. Porque essa semana, vendo os relatórios da tesouraria, refletindo sobre o ano que se findou, tivemos a alegria de constatar que alcançamos o nosso orçamento, concluímos o ano com todos os compromissos quitados. E Deus nos abençoou de tal maneira que esse ano, chamado ano de crise em todo o Brasil, foi para nós também um ano abençoado. Um ano abençoado. Alcançamos os nossos objetivos, cumprimos o nosso orçamento, estamos em dia com todos os nossos compromissos e podemos dizer mais uma vez que Deus é bom e supre todas as nossas necessidades. Por isso, com os irmãos, nessa manhã e nesse momento de dedicação dos dízimos e ofertas, estamos dando graças ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para conosco. Amém? Vamos louvar a Deus
através da entrega dos dízimos, enquanto seremos também edificados pela mensagem cantada. Sabedoria.
que o haja houvesse, ele já era Deus, se revelou aos seus. Do crente ao ateu, ninguém explica Deus. Colocar de pé, queridos, para continuar adorando o Senhor Jesus. Eu me lanço aos teus.
Porque Ele está aqui essa manhã, querido. Ele está aqui. O seu protetor, o guarda de Israel, está aqui. Jesus Cristo está aqui, querido. Eis-me aqui.
teus braços, senti teu calor. O teu amor me fascina, mexe com meu coração, enche-me de alegria, gera em mim. Que venha ao teu reino, sua bandeira levar, ver as nações se prostrando para ti. Ainda em pé, abra sua Bíblia no Salmo de número 77. Salmo 77. Leremos apenas o verso de número 20. Salmo 77, verso 20.
E assim diz a palavra do Senhor: guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Podemos ler juntos então? Vamos ler juntos? Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Podem sentar, vamos refletir. Uma das coisas que, creio, precisamos ter em mente é que somos povo de Deus. Somos povo de Deus. Você já parou para pensar sobre isso? O salmista diz: guiaste o teu povo. E o Senhor guiou o seu povo como um pastor guia o seu rebanho. E um dos textos mais conhecidos da palavra de Deus é o Salmo 23, que retrata essa realidade, quando diz que o Senhor é o meu pastor, ele me guia aos pastos verdejantes, às águas tranquilas, refrigera a minha alma, também me guia pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ele é o nosso pastor e nada nos faltará. Mas eu queria que você ficasse bem consciente disso. Você é ou não é parte do povo de Deus? Não adianta ser apenas membro da igreja. Tem que pertencer ao Senhor. Vamos ver algumas colocações interessantes. Salmo 79, verso de número 13. O salmista diz assim: assim nós, teu povo e ovelhas de teu pasto, te louvaremos eternamente. Essa é a consciência. Eu pertenço, eu faço parte do povo de Deus. Eu tenho compromisso com Deus e com o povo de Deus. Podemos dizer isso também? Ou você acha que pode ter apenas compromisso com Deus, sem nenhum compromisso com o povo de Deus? Vamos ver outro texto interessante. Salmo 95, 6 e 7. Há um convite à adoração. E diz: ó, vinde, adoremos e prostremo-nos, ajoelhemos diante do Senhor que nos criou. Por que razão? Porque Ele é o nosso Deus. E nós, o que é que somos? Somos o quê? Povo do seu pasto e ovelhas que ele conduz. Não é ovelha desgarrada, não. É ovelha que quem conduz? O Senhor. E ele não conduz ovelha desgarrada a continuar desgarrada. Lembram do que ele fala da parábola da ovelha perdida?
eram 100 ovelhas, mas uma se desviou, se desgarrou. O que é que ele fez? Foi, buscou a ovelha e colocou aonde? Com o rebanho. Meu irmão, se você tem a ovelha desgarrada, está fora. Está dando trabalho ao senhor do rebanho. O senhor não vai atrás de ovelha desgarrada para que ela continue desgarrada. Não vai. Hoje, se fizéssemos um levantamento estatístico, iríamos encontrar aqui no nosso estado quase a mesma quantidade de pessoas comprometidas com a igreja, pessoas afastadas, ovelhas desgarradas. Algumas ovelhas, outros que nunca foram ovelhas, eram lobos cobertos com capa de ovelhas. A Bíblia diz mesmo, saíram de nós, mas não eram dos nossos. Mas aqui eu estou falando a pessoa que se considera ovelha. Agora, se você se considera bode ou lobo, está fora. O salmista está falando é as ovelhas. Ele é o nosso Deus e nós, povo do seu pasto. E ovelhas que ele conduz. Então nós somos um povo conduzido por Deus. É ele quem nos conduz. Somos povo seu e ovelhas do seu pasto. 2 Crônicas 7:14. Esse texto é muito conhecido, é ou não é? Como é que é que nos fala esse texto? Porque às vezes a gente fica só pensando em quê? Que o Senhor ouvirá a nossa voz e sarará a nossa terra. Mas será que o texto não diz mais alguma coisa? 2 Crônicas 7:14. Como é que o verso começa? Se o quê? Primeiro, meu povo. Se o meu povo. Esse povo que se chama pelo meu nome. Aí sim. Agora, se esse povo, primeiro essa concepção. Não adianta você chegar ao fim sem começar direito. É ou não é? É o meu povo. Esse povo que se chama pelo meu nome. Se esse povo se humilhar, orar, buscar a minha face, desviar dos seus maus caminhos, aí eu ouvirei do céu, perdoarei os seus pecados, sararei a sua terra. É povo. Hoje nós vivemos uma época de não valorização da igreja. Da igreja não como mera instituição, mas igreja como povo de Deus. Tem muita gente alimentando essa falsa ideia. E lembrando que o diabo é o pai da mentira. E uma das mentiras que o diabo tem colocado na mente de muita gente é que eu posso servir a Deus independentemente de estar ou não ligado ao povo de Deus. Não, irmão. Não pode, não. Se alguém diz que pode, é só fazer média com você. Porque não pode. Em situações de exceção, sim. Por algum tempo, sim. Mas, como estilo de vida, não. Você acha que a igreja que Cristo instituiu,
Porque foi ele que disse sobre esta pedra, que pedra? A palavra de Pedro para ele: tu és o Cristo, filho do Deus vivo. Em cima dessa declaração, aí Jesus disse: ó, sobre essa declaração, sobre essa verdade fundamental, eu edificarei o quê? Você acha que ele criou uma igreja e é só uma opção? Você pode ou não? Você pode ter comunhão com ele e não valorizar a igreja dele? A igreja a quem ele chamou de corpo, ele é o cabeça? A igreja a quem ele chamou de noiva? A igreja que ele se comprometeu de vir buscar, porque no dia que ele voltar, quem vai subir é a... E se você não faz parte da igreja... Jesus era solista aqui, ó. Ficou. Quem sobe é a igreja. Você não é igreja. Você é parte da igreja. Você é membro. E membro separado do corpo é igual a unha que você corta. Vale o quê? Você que falou. Hã? Corpo. Meu povo. Agora, se nós formos ao Novo Testamento, essa ideia também é muito ensinada. Vamos ver o que Pedro, apóstolo Pedro, diz na sua primeira carta, no capítulo 2, versos 9 e 10. Ele vai dizer o seguinte: vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa. O que mais? O povo adquirido. Para quê? Com que finalidade? Para que anuncieis as virtudes daquele que vos tirou das trevas para a sua maravilhosa luz. Vós que outrora não ereis povo. E agora? E agora? Você é povo de Deus ou não? Ou você é apenas agregado? Corre por fora. Agora sois povo. A questão é: ou eu sou, ou eu não sou. Mas ele está dizendo: agora sois povo de Deus, vós que não tinhais alcançado misericórdia, e agora atendes ao quem alcança misericórdia, obedece, louva e exalta ao Deus misericordioso. É povo. Quando Paulo escreve ao jovem pastor Tito, no capítulo 2, verso 14 da carta de Paulo a Tito, ele vai falar sobre isso. Povo. Ele está dizendo, falando acerca de Jesus Cristo, Jesus, do Salvador Cristo Jesus, que se deu a si mesmo por nós para nos redimir, ou nos remir, de toda iniquidade e purificar para si um povo todo seu, zeloso de boas obras. Está falando de povo. Povo, ele nos remiu de toda iniquidade
Ele nos purificou. E Ele quer que sejamos parte do seu povo, da sua igreja. E não é qualquer povo, não é povinho, não. É povo. Como? Seu. Pertencemos a Deus. Somos povo de Deus. Especial. Até sangue de crente é bom. Hein? É ou não é? É bom. É especial. Deixa eu lhe dizer que é especial e explico por quê. Vocês veem mendigo na porta de igreja séria? Não, sabe por que você não vê? Ou ele se converte, ou ele desaparece. Fica não. Vocês já viram segunda geração de gente convertida analfabeta? Já viram? Hein? Já viram? Hein? Não. É povo especial, entendeu? É povo que ama o pecador, mas não tolera o pecado. O dia que deixarmos de ser especiais, deixamos de ser povo de Deus, ué. Povo zeloso. Zelamos pela ética. Zelamos pelos princípios da palavra de Deus. Zelamos por casamento, sim, casamento. Homem e mulher, porque o que Deus fez foi macho e fêmea. O resto é invenção, não sei de quem. É zeloso com a palavra de Deus, ué. Povo zeloso, que não aceita pessoas que vivem dando mau testemunho. Nós aceitamos qualquer pessoa que, vivendo na droga, tem o desejo de ser ajudado para largar a droga. Mas nós não aceitamos quem quer viver drogado. Nós aceitamos pessoas que, tendo problemas comportamentais, como homossexualidade, quer deixar a homossexualidade. Nós aceitamos o adúltero que quer deixar de ser adúltero. Nós aceitamos a prostituta que quer deixar de ser prostituta. Nós aceitamos o ladrão que quer deixar de ser ladrão. Nós não podemos aceitar o ladrão só porque se tornou político. Ou não é assim? Porque é povo especial, zeloso e de boas obras. De boas obras. A ideia do povo de Deus é ideia de corpo. Vejam só Efésios 4, de 1 a 7. Esse texto fala sobre a unidade da fé. E a partir do verso 4, ele diz assim: há um só corpo, um só espírito, como também foste chamados em uma só esperança da vossa vocação, um só Senhor, uma só fé e um só batismo, um só Deus e Pai de todos, o qual é sobre todos e por todos e em todos. Mas a cada um de nós foi dada a graça conforme a medida do dom de Cristo. É um só povo, uma só fé e um só batismo. Temos que ser zelosos.
Nós não pregamos aqui dois batismos. Pregamos um. Praticamos um. Quando você é batizado aqui, você é batizado como? Em nome de quem? Você é batizado em nome do Pai, do Filho. Aguarda aí para receber o Espírito depois, é? Hein? É um só batismo, tá? É um só, o que vem depois, que se chama batismo com o Espírito, que foi a profecia que Cristo deixou, que se cumpriu no Pentecostes. Correto? E é a única vez, porque assim como o Espírito Santo desceu no Pentecostes, foi uma vez só, como Cristo desceu em forma humana. Quantas vezes? Uma só. E ele nasce no nosso coração. Tem esse negócio de ser batizado. Ei, meu irmão, como é que... Já fui nas águas, já. Fui nas águas. E aí? Estou aguardando o Espírito. E quem te convenceu do pecado, do juízo e da justiça? Quem foi? Quem foi? Pastor Brito. Eu não. Quem que convenceu? Hein? Foi o Espírito Santo, é. Seja zeloso. Não sou eu que estou falando, a Bíblia fala. Não é a tradição pentecostal, nem tradição batista, que importa. O que importa é o que a Bíblia fala. E o que a Bíblia me diz é que só tem um só Senhor. Olha, três coisas sérias. Um só Senhor. Uma só fé. Um só batismo. O que existe, que normalmente as pessoas chamam o batismo com o Espírito, literalmente acontece em Pentecostes, com sinais que aconteceram também só naquele dia, assim como também quando veio o Filho de Deus, o Verbo Divino, Cristo Jesus, sinais que aconteceram só naquele dia. Quais foram? Uma estrela colocada no céu. Toda vez que alguém se converte aqui, fica esperando estrela. Hein? O que foi que aconteceu só naquele dia? O exército celestial de anjos aparece cantando glória a Deus nas alturas e cantando na língua que todo mundo conhecia. Ou não foi? Um anjo fala a Maria, outro anjo fala a José. Coisas que aconteceram somente naquele dia. Evento especial e incomum. Porque tem coisas que Deus faz e ponto. Não vão se repetir, gente. Não se repete Natal, como no início de Cristo se fazer homem. Como não se repete Pentecostes. Sabe por quê? Você pode imitar tudo quanto é língua, menos língua de fogo. Hein? Ou não? E em Pentecostes? Hein? Não. É povo zeloso, está entendendo? Gente comprometida com palavra. Não é gente comprometida com oba-oba. Não é gente comprometida com tradição batista. Não é gente comprometida com tradição pentecostal. Não é gente comprometida só com emoção. É gente comprometida com a palavra. Povo seu, especial, zeloso, de boas obras. Romanos 12, 4 e 5, diz assim: pois assim como em um corpo temos muitos membros, e nem todos os membros têm a mesma função. Assim nós, embora muitos,
somos um só corpo em Cristo e individualmente membro uns dos outros. Quem não é membro está desmembrado, está fora do corpo. Está fora. Não adianta ilusão. Individualmente somos membros uns dos outros. E quem não aceita essa realidade está completamente fora do propósito de Deus. Fora. E não adianta iludir, gente. Não ajudamos uma pessoa doente, um médico não ajuda um doente quando diz o que ele quer ouvir. O médico ajuda quando diz o que ele precisa ouvir. Ou não é assim? Hein? Uma igreja não é boa quando vive querendo simplesmente dizer o que as pessoas querem ouvir. A igreja, ela é boa e séria quando ela prega o que Cristo mandou pregar. Aí o salmista diz no Salmo 77:20, como falamos no início: guiaste o teu povo como a um rebanho. Rebanho, ideia de conjunto, gente que está ligada pelo auxílio de todas as juntas. Agora, como ele guiou esse povo? Pela mão de Moisés e Arão. Pela mão de Moisés e Arão. Deus não guia o seu povo pela mão de anjo. Deus não colocou anjo para tomar conta do Jardim do Éden. Deus colocou o homem, Adão. Deus nos guia através de mãos de homens que Ele escolhe. Salmo 78, versos 70 a 72, diz assim: também escolheu Davi, seu servo, o tirou dos apriscos das ovelhas, de após as ovelhas e suas crias, e o trouxe para apacentar Jacó, seu povo, e a Israel, sua herança. Quando Deus criou o seu povo, quis organizá-lo, ele escolheu um rei, Davi, e ele, verso 72, os apacentou segundo a integridade do seu coração e os guiou pela perícia das suas mãos. Olha aí as características de um líder. Integridade de coração e perícia de mãos. Não é líder que lidera na base da emoção, nem na base da bajulação. Davi, escolhido de Deus, era um homem segundo o coração de Deus, mas apacentou segundo a integridade do seu coração e a perícia das suas mãos. Jeremias 3:15, o profeta diz: eu vos darei pastores. Com que características? Pastores que vos
apascentem, pastores segundo o meu coração, os quais vos apascentarão com ciência e inteligência. Está entendendo, gente? Hoje em dia a gente tem que valorizar quem é sério. Pastor que pastoreia com ciência e inteligência. Pastor devia, pelo menos, saber falar ou não. A gente está ouvindo cada um aí. Consciência, não brinca com ninguém não, gente. Negócio do camarada levar uma faca usada, pegar o sangue, mandar ungir um manto. E tem gente que vai nisso. Hein? Mas isso é só um absurdo dentre muitos. Dentre muitos. Tem cada irmãzinha de oração aí que só misericórdia. Sabe de nada, fala no português todo errado. Cadê a ciência? Cadê a inteligência? Está anulada? Sem preparo? Sem nada? Não, com ciência e com inteligência, gente. Nós estamos vivendo nessa época que as pessoas, tendo comichão nos ouvidos, procurarão para si pastores segundo as suas próprias concupiscências. Ah, mas não gosto do pastor Brito, não, porque ele não é do sapatinho de fogo, eu não sou professor de sapateado. Eu ensino palavra. Quer sapateado? Vai fazer balé. Ou não é assim? Porque nós, às vezes, criticamos seriamente a igreja que tem os santos, a idolatria, isso e aquilo. Aí é tudo certo. Mas o dia que a gente critica evangélico, que tem superstições e comportamentos para lá de estranhos, para lá de estranhos, aí fica dizendo, não é crente. Pastor Brito não é espiritual. Ele não gosta de sapateado. Quem disse que igreja é escola de balé, rapaz? Não. Pelas mãos de Moisés, a igreja tem que ser dirigida com seriedade por homens convocados por Deus. Pela mão de Moisés, Deus enviou as pragas ao Egito. Pelas mãos de Moisés, veio a libertação do cativeiro. Pelas mãos de Moisés, vieram as vitórias. Pelas mãos de Moisés, estendidas sobre o mar, ele se repartiu. Pelas mãos de Moisés, ao tocar com seu cajado na rocha, jorrou água. Pela mão de Moisés, Deus enviou duas tábuas contendo, ou duas pedras, contendo os 10 mandamentos. Eu fiquei pensando, por que mãos de Moisés e mãos de Arão? Deixa eu lhe falar uma coisa. Hoje em dia, tem pastor para tudo que se submete a tudo. Tem pastores que não é mais pelas mãos do pastor, não. É pela mão do presidente. Tem igreja agora que o pastor não é mais pastor, não. Não é mais presidente, não. Ele é apenas o gerente.
Aí Deus tem que falar pela mão de quem? Deus tem que agir pela mão de quem? Deixa eu lhe dizer uma coisa, vamos lá em Apocalipse, capítulo 3 até o capítulo 7. Fiquem tranquilos que eu não vou ler tudo isso não. Olha só. Vamos lá, capítulo 3. Carta à igreja em Éfeso. Começa como? Capítulo 2, digo. 2. A igreja em Éfeso. Deus escreve essa igreja, mas ela vai através de quem? Ao anjo da igreja que está em Éfeso. Vamos à segunda carta, Esmirna, verso 8. Ao anjo que está onde? Capítulo 2, verso 12. Ao anjo da igreja em Pérgamo. Capítulo 2, verso 18. Ao anjo da igreja em Tiatira. Capítulo 3, verso 1. Ao anjo da igreja em Sardes. Capítulo 3, verso 7. Ao anjo da igreja em Filadélfia. E capítulo 3, verso 14. Meus irmãos, eu posso falar isso aqui tranquilo, porque o meu relacionamento com a diretoria dessa igreja é ótimo. Não são apenas diretores, são amigos pessoais também. Mas eu quero dizer o seguinte, não tem nenhuma carta à igreja dirigida à diretoria da igreja que está em tal lugar, tem? Hein? É o anjo da igreja, é o anjo da igreja. E se o anjo não serve, manda embora. Mas não mude a realidade da palavra. É o anjo da igreja. Por isso que o salmista diz, guiaste o teu povo como a um rebanho pela mão de Moisés. E quando Moisés vai ser levado por Deus, o que é que Deus faz? Chama quem? Josué. Porque Deus iria dirigir o povo pelas mãos de Josué. Mas esse... E Arão? E Arão? Vamos em Êxodo 17. Vamos ver, porque é Moisés e Arão. A partir do verso 10. Diz assim: fez, pois, Josué como Moisés lhe dissera, e pelejou contra Amaleque, Moisés, Arão e Ur subiram ao cume do outeiro. E acontecia que, quando Moisés levantava a mão, prevalecia Israel. Mas quando ele baixava a mão, prevalecia Amaleque. As mãos de Moisés, porém, ficaram cansadas. Por isso tomaram uma pedra e a puseram debaixo dele. E ele sentou-se nela. Arão e Ur sustentavam-lhe as mãos, um de um lado e o outro do outro. Assim ficaram as suas mãos firmes até o pôr do sol. Sabe o que Deus está dizendo nesse texto de Salmo? É que Deus sustenta seu povo, mas pelas mãos do líder. Mas se esse líder não tiver outros que sustentem as suas mãos, o povo sofre. Não é só pela mão do líder principal.
Sabe o que é que Deus está dizendo aqui? Se não tiver alguém que ajude o líder a ficar de mãos para o alto, rendido diante de Deus, o povo vai sofrer. Sabe o que é que eu estou pregando isso hoje, irmãos? Que não adianta. Não adianta a gente fazer folheto, dizer que tem 29 cursos, está aqui a direção, todo o material disponível, preparado, e só o líder, não é o Brito não, só o líder, qualquer ministério desse, sozinho, sem ter quem segure as mãos. Adianta? Adianta? Hein? Adianta? Meu irmão, será que você não serve nem para segurar a mão? Hein? Deus precisa de pessoas que seguram as mãos, daqueles que Ele coloca na liderança. Não adianta. A igreja tem ministro de música preparado, tem pianistas preparados, instrumento, som. Se não aparece ninguém para o coral, adianta, minha ministra, adianta. Não adianta. Pela mão da liderança é feito alguma coisa, mas temos que ter os que seguram as mãos. E o resto do povo está fazendo o quê? O resto do povo está fazendo o quê? Na luta, na batalha. Está entendendo? Porque enquanto Moisés ficava lá de mãos para cima, sustentado, o povo estava na batalha. Porque também se o povo não batalhar, não acontecerá vitória. Pelas mãos de Moisés e pelas mãos de Arão, e pela luta do seu povo, sempre o exército de Deus alcança vitória. E que Deus nos abençoe. Amém? Vamos cantar um hino? Vamos ficar em pé e vamos encerrar o nosso culto louvando ao Senhor e fazendo da mensagem desse hino a nossa oração. Usei no seu balão, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor. Os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor, pra dizer que tu és o rei. Fidelidade, tua igreja te adora.
declare teu reino. Teu reino é sempre. As maravilhas do Senhor, por ter nos tirado das trevas, por ter nos feito povo seu e ovelha do seu pasto, porque o Senhor tem trabalhado para que sejamos um povo seu.